boa noite para você que acompanha ao vivo a programação da TVNBR. Eu volto com informações do governo federal. O presidente Jair Bolsonaro passou a manhã em Brasília, mas à tarde ele foi para a cidade de São Paulo. Lá ele participou da cerimônia de apresentação do Centro de Pesquisas Avançadas de Grafeno, Nanomateriais e Nanotecnologias. O grafeno é um material feito a partir do grafite, 200 vezes mais forte, mais resistente que o aço e impermeável e também flexível. O presidente Jair Bolsonaro, inclusive, já citou várias vezes que pretende aumentar o uso desse produto no Brasil. E o uso desse material promete revolucionar a indústria de diversos segmentos. Por isso, o governo federal quer incentivar a pesquisa, a produção e o uso do grafeno no Brasil. Ao falar sobre esse assunto, o presidente Jair Bolsonaro disse que quer manter os investimentos. Ele destacou a importância de investimentos nessa área para manter os pesquisadores no Brasil. Há poucos anos, uma menina, né, formada pelo Instituto Militar de Engenharia, conseguiu botar na prancheta uma tela de grafeno. E essa tela desanaliza a água do mar. As informações que eu tenho, pode não ser verdadeiras. Onde está essa jovem, essa menina, formada pelo IME? Estaria na Inglaterra, por falta de campo no Brasil. E nós devemos fazer de tudo para que esses cérebros fiquem aqui e tenham meios para desenvolver as suas pesquisas, que comece a retirar da prancheta esses inventos e essas descobertas para o bem do nosso povo e para o bem do mundo. Essa é a intenção, então, de eu estar aqui. O presidente disse ainda que conta com o apoio dos governos estadual e municipal para manter, para incentivar a pesquisa e colocar o Brasil na rota do grafeno. O governo federal, logicamente, por intermédio do Marcos Pontes, que é muito mais inteligente do que eu, né? Está de braços abertos para que nós possamos colaborar com os senhores, para que essa pesquisa aqui seja catapultada lá para cima, para nós realmente termos aqui a vanguarda do grafeno no mundo, para que nós possamos ser reconhecidos e aproveitando o trabalho da Baquense, obviamente, até agora. Nós queremos é colaborar com os senhores. O governo está de braços abertos para o que os senhores precisarem, o que for possível da nossa parte, por parte do governo do Estado também, por parte da Prefeitura daqui de São Paulo também, para nós colocarmos o Brasil, São Paulo, Estado, São Paulo, capital, na rota realmente do grafeno. O presidente Jair Bolsonaro retorna ainda hoje a Brasília. A previsão é de que ele chegue por aqui depois das 21h. E você pode acompanhar outras informações do governo federal logo mais no Jornal NBR às 8h10 da noite. Continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.